pra vocês e um vídeo muito, muito especial, que é um vídeo que vocês estão me pedindo. Logo quando eu postei lá no Instagram que eu tava fazendo as modificações aqui na nossa salinha, vocês logo me pediram tour e é claro que eu não ia deixar de fazer esse tour pra vocês aqui da renovação da nossa salinha. Já existe um tour aqui no canal, vou deixar aqui nos cards, que é da decoração antiga aí da nossa sala, mas muita coisa mudou e é lógico que eu vou compartilhar tudo com vocês. Eu não consegui gravar o tour aí das mudanças, do tecido e tal, mas aí agora no tour eu vou detalhar direitinho pra vocês da onde é cada coisa, quanto que eu paguei, tudo certinho. Então se você quer ver como que ficou a nossa salinha, vem comigo! Bom, pessoal, começando, estamos aqui no hall de entrada. Então aqui é o hall de entrada, que você tem a visão dos quartos, né, do corredor dos quartos. Aqui ao lado é a brinquedoteca da Karina, onde era o meu home office. E aqui é a minha sala, que eu vou mostrar pra vocês agora tudo no detalhe, tá? Então, se você não assistiu ainda o outro tour, eu vou deixar aí nos cards pra vocês entenderem como era a sala antes e como ficou a sala agora. Então, vou começar agora pela estante. Logo na entrada, vocês veem aqui essa minha estante. Ela é uma estante que faz par com o meu rack, nesse tom de turquesa. Eu deixei ela, era em outro lugar, vocês vão ver no tour anterior, então eu deixei ela aqui no cantinho. Porque assim, como ela tem bastante coisa, bastante informação assim que eu gosto muito, que eu não abro mão. Mas eu achei que aqui no cantinho ela ficou melhor, ela deixou o ambiente mais leve pelo colorido dela, né? Acabava poluindo um pouquinho ali e eu não quero abrir mão dela, então ela vai ficar aqui. Então ali em cima, ó, eu tenho essas caixas organizadoras que eu guardo documentos, contas pagas, tudo certinho, eu deixo aqui. Lá em cima das caixas, ó, eu tenho aquele vidrinho, um bolzinho, que tem umas folhinhas secas, que eu coloco o aromatizador e deixo a sala bem perfumadinha. Aqui eu tenho Matilda, que a tia do meu marido fez pra mim. E aqui nessa estante eu tento organizar mais ou menos por cores, tá? Então assim, nessa primeira parte eu tenho alguns livros meus, ou meus ou do meu marido, a gente coloca assim mais as lombadas combinando com a decoração, né? Então aí aqui ficaram os livros vermelhos. Aí tem esse ônibusinho de Londres, essa cabine que é um cofre, tem também os meus carrossel, nossa gente, falhou o nome. Esses dois carrosséus e tem aquela árvore ali que eu comprei na Adriana Arteira, que eu acho ela linda. Logo aqui abaixo eu tenho essas duas, são divididas em duas cores, né, os tons de amarelo. Então tem ali o box do Senhor dos Anéis do meu marido, alguns livros. Aí tem aqui esse potinho que a gente guarda, é um pote de objetivos que a gente conquistou, então a gente coloca ali dentro tudo que vai conquistando. Aqui eu tenho essa velinha de canela que foi eu mesma que fiz e é muito cheirosa aqui logo na entrada. E aqui tem alguns livros rosa e tem esses dois coelhinhos, tem mais esses dois carrosséis aqui que faz parte com o vermelhinho dali. Aqui embaixo tem os tons de azul, ó, aí tem os livrinhos em tom de azul, tem esse globinho que eu ganhei da minha amiga que foi pra Cartagena, acho que é assim que pronuncia, né, Cartagena, não sei. Enfim, é lindo, eu ganhei dela. Tem esse globo terrestre e tem essa cadeirinha aqui que tá em lugar errado, que ela não é daqui. E aqui fica os tonzinhos de azul e ali fica o cofrinho do Caio. Aí aqui embaixo também tem alguns enfeitinhos. Eu tirei bastante coisa, se vocês observarem no tour anterior tinha muito mais coisas. Eu tirei e provavelmente vou tirar mais, tá gente? Porque conforme o nosso tempo vai ficando mais escasso, a gente vai tendo menos tempo de cuidar de muita coisa. Então eu tô abrindo mão de bastante coisa aqui em casa pra poder ter mais tempo hábil, pra poder fazer um trabalho legal, pra poder ter tempo pros meus filhos, enfim, pra ter tempo, né? E aqui embaixo fica uma baguncinha de bíblias, caderninhos, tal, cadernos de estudo do meu marido, então fica ali embaixo. Então essa é a estante que ficou aqui no cantinho da sala, e tem um gato chorando, que aqui em casa é normal, né gente? Gatos são da família. Logo aqui no cantinho, eu tenho aquele espaço que era do meu antigo home office, que eu também vou deixar o vídeo aí pra vocês. E agora é uma brinquedoteca da Karina, que eu vou mostrar só um pedacinho pra vocês. Só pra vocês verem como tá ficando, tá vendo, ó? A gente ainda tá decorando, tem alguns brinquedos dela aqui, tá uma bagunça, gente. A gente vai pôr prateleiras ali. Ainda vai ficar bem bonitinho esse lugar, então não vou mostrar muito, porque não está pronto. Então, onde era o home office, agora é uma brinquedoteca.
Logo aqui temos a mesa de jantar. Já falei muito dessa mesa pra vocês no Instagram. É uma mesa garden, é aquelas mesas de jardim. Ela é feita de pedra, tá vendo aqui em cima? E eu adaptei ela pra ser uma mesa de jantar. Então eu comprei com 4 cadeiras, comprei uma feira de decoração. E aí eu coloquei aqui na sala, achei que ficou super legal. Mandei cortar o vidro da minha antiga mesa e eu achei que deu um super charme aqui pra sala. Fica bem bonita, né, gente? Eu gosto bastante. Eu não gosto muito de móveis muito tradicional, não. Então eu achei que essa mesa deu um super charme aqui na sala. O que vocês acharam? As cadeiras dela são bem pesadas, gente. Bem pesadas mesmo. Porque aqui, ó, é como se fosse uma pedra, sabe, ó? Então é bem pesada mesmo. E eu amo, amo de paixão essa mesa. E eu achei que ela deu um super... Opa! Eu achei que ela deu um super charme aqui na sala. Logo aqui no cantinho tem esse conjuntinho, são 2 mesinhas que fazem parte aí do composê da mesa. Tá vendo? Elas são lindas também, são bem pesadinhas também. Eu coloquei esses vasinhos aqui de planta, que são esses vasinhos com passarinho. E as plantinhas verde água pra combinar, então achei que ficou bem legal. E essa é a visão da minha sala de jantar. Já esquecendo de falar pra vocês do lustre. Esse lustre lindo, acho que não vai dar pra vocês verem ele no detalhe de pedrinha. Ele é lindo. Eu comprei ele numa feira de decoração. Deixa eu apagar aqui, tá vendo, ó? Ele é bem legal. E provavelmente, gente, eu vou receber ele na loja. Então, se você não conhece ainda a minha loja online, eu vou deixar aqui pra vocês, pra que vocês possam seguir. Muitas das coisas que eu vou mostrar pra vocês, vocês encontram lá. Porque, afinal de contas, eu amo decoração, né? Então... tem que ter lá na loja tudo que é muito bonito aqui de casa. Com certeza eu quero compartilhar com vocês. E agora vamos para a sala de estar. Bom, gente, esse é o lado da sala de estar. Aqui é que houve toda a maior mudança aqui da nossa sala. Vocês lembram que minha sala era toda colorida. Tinha aquele tecido verde na parede que eu já estava cansada. Então houveram muitas mudanças e eu vou falar para vocês cada uma delas. Primeiro eu coloquei aqui nesse cantinho essa cadeira Eames. Não sei como pronuncia, gente. Mas eu vou deixar aí na tela para vocês o nome dela. Eu comprei pelo site da Americanas e eu paguei menos de R$200 nela. Eu achei que ela deu um charme super especial aqui nesse cantinho. E aí aqui eu coloquei essa almofada que eu comprei na Niase. Eu paguei, se eu não me engano, R$29,90. E ela é assim, ó. Daquelas que dá pra você desenhar, escrever. E aí as crianças se divertem, né? Cada hora tá escrito uma coisa, cada hora tem um desenho. E ela achei que ela ficou super charmosa aí nesse cantinho. Confesso que eu tô tentada levar ela lá pro novo home office, mas eu tô com dó, gente, porque ela é tão linda. Ela deu um charme todo especial aqui na sala, eu tô com medo de tirar. Logo aqui em cima eu coloquei esse quadro, que eu comprei no Extra. Esse quadro tá mais comum do que tudo, né, gente? Quando eu comprei eu achei que eu tava arrasando na novidade, mas no fim, qualquer Instagram que você vê de decoração tem esses quadros do Extra. Mas eu não tô nem aí, eles ficaram lindos aqui, eu paguei, se eu não me engano, R$29,90 nele. Então, assim, pra mim ficou um charme e eu não tô nem aí se todo mundo tem. O importante é que eu amei, achei que ficou super lindo aqui, combinou muito com a almofada, com a decoração que eu tenho ali. E é o que é e é o que vai ficar, né? Então, logo descendo aqui, eu tenho esse meu rack turquesa. Se eu não me engano, gente, eu comprei ele também no site da Americanas. Ou foi Americanas ou foi Shoptime. Mas como esses sites são todos parecidos, né, não é difícil de encontrar. Logo aqui em cima eu coloquei essa bandeja vulgo porta-retrato que eu transformei em bandeja. E coloquei aqui, ó, com esses 2 passarinhos e esse abacaxi rose gold, que é lá da loja também, gente, ainda tem disponível, é só ir lá. Se eu não me engano, ainda tem. Se não tiver, tem dourado e tem em prata também, se você não gosta tanto de rose gold assim como eu. E aí aqui também tem essa luminária, deixa eu acender ela pra vocês. Pronto, gente, olha como fica linda, ó. Ela dá um charme todinho especial aqui nesse cantinho, então à noite a gente deixa tudo aceso, fica, sabe, uma delícia, fica super aconchegante. Eu confesso pra vocês que eu tô amando essa nova composição aqui da sala, eu achei que ficou mais leve, mais interessante, mais a gente, sabe? Eu amei mesmo, de verdade. Então, logo em seguida, ali embaixo, nós temos home theater, aparelho da NET, todas essas coisas de eletrônico que toda casa tem. Aqui nós temos a televisão, minha televisão é de 36, 39, 30, acho que é 39 polegadas Smart. Eu amo essa TV.
Ela é pequena, mas eu acho que ela é ideal aqui pra nossa sala. E eu não quero colocar ela na parede. Eu gosto desse charminho, desse pé dela. Então ela vai ficar aí mesmo até o dia, sei lá. Ela vai ficar assim mesmo. Aí aqui eu tenho um vasinho também, que ele é meio rose goldzinho, mais fechadinho, né? Ali eu tenho as minhas duas torres, que ficavam ali na prateleira. E aquele baleiro ali, que particularmente é da Karina, ela guarda todas as balinhas dela ali e vai pegando. Logo aqui em cima eu mantive a prateleira, eu só mudei o quadro, eu coloquei esse da Audrey, que inclusive também tem na loja, só que, se eu não me engano, uma versão pequena. E deixei essas girafinhas que eu já tinha e esses dois vasinhos, que eu achei que deu um charme super especial aqui nesse cantinho. Então essa parte, essa parede do rack, ela ficou assim, ó. Achei que ficou bem legal. Vocês lembram que eu tinha um monte de quadrinho ali, fazia um composê de quadros, e achei que assim ficou muito mais interessante. Virando aqui, gente, que foi a mudança mais linda, mais maravilhosa que eu pude ter feito nessa sala, foi a mudança do tecido. Sim, gente, isso é tecido, tá vendo, ó? É um tecido que lembra tijolinho, parece papel de parede, mas é tecido, ó. E aí, o que acontece? Por que que eu não compartilhei com vocês a mudança dele? Porque eu colei por cima do tecido que estava já aqui. Então, assim, gente, foi um super risco, eu não sabia se ia dar certo, eu tava preparada pra não dar certo, então eu falei, não, quer saber, eu não vou arriscar, eu vou fazer e depois, se der certo no vídeo, eu conto pras meninas. Eu comprei esse tecido na Niase, ele é de duas larguras, então não teve emenda, o que me ajudou muito, e eu paguei R$29,90 no metro dele. Então lá na Niase, na 25 de março, no sexto andar, você encontra igualzinho, se você quiser colocar na sua casa. Esses quadros também são do Extra, ó. Eu comprei no mesmo dia. Eu achei esse de alce maravilhindo, gente. Eu achei ele assim, super estiloso, super atual, super a proposta aqui da nova sala. E também são quadros que vocês vão ver por aí, então... Normal, né, gente? Aqui eu mantive o aparador de antes, né? Esse de vidro. Aí deixei as lanternas marroquinas aqui, aquele enfeitinho de árvore. Essa velinha que geralmente eu acendo à noite, o aromatizador de ambientes. Ali no cantinho ficou o nosso climatizador. Ele é da Philco, o pessoal tá pedindo bastante pra eu fazer resenha sobre ele. Logo em seguida aqui tem a minha mesa de centro. É a mesma mesa de antes, né? Desse... Eu amo muito essa mesa porque ela dá um... Sei lá, um ar mais vintage, né? Esse material dela, essa madeira mais desgastada, mais estilo pátina, eu gosto bastante. Então eu mantive aqui, mesmo querendo colocar uma mesinha pé palito, eu acho que ela ainda tá super combinando com o composê aqui da sala. Aí em cima dela eu coloquei essas bolinhas que combinam com o vasinho ali que eu mostrei pra vocês. Deixei aqui os meus alces do Natal, né, gente? Eu não resisto. Eu acho que eles são super charmosos e não tenho como guardar eles pra usar em outro momento, porque eu amo demais. E aqui em cima tem esses meus livros caixas, que eu só deixo de decoração. E ali em cima tem esses passarinhos aí que a gente coloca os controles pra poder facilitar e deixar muito mais organizado. Então ficou assim, ó, a visão da parede nova. Eu achei que deu um charme, deu amplitude ao ambiente, clareou muito a minha casa. Porque vocês sabem que a minha casa deu uma escurecida por conta de ter fechado a sacada. Então achei que ficou super legal e eu amei de paixão. E essa visão da sala agora, depois da troca do tecido. O lustre também, gente, vai ter disponível na loja, só aguardar que tá chegando já. Tá, então são esses dois modelos, esse quadradinho redondinho. Logo, logo fica ligadinho lá que eu compartilho com vocês, tá? O tapete, gente, é um charme à parte, né? Esse tapete, ele é da Niase. Ele tem um pelo super baixinho, gente. Ele é muito bom de limpar. Ele não pega sujeira. E assim, eu tinha comprado um outro tapete, que eu vou deixar a foto aí do lado pra vocês, que é um tapete que eu gostei muito mais que esse. Ele era muito mais bonito, muito mais charmoso. Só que, gente, ele pegava tanto pó que a gente tinha que aspirar ele pelo menos 3 vezes por dia. De verdade, não é mentira. Era um horror, sabe? E os gatinhos deitavam, tinha que aspirar. Se você pisasse, tinha que aspirar o tapete. Então, meu marido falou, pelo amor de Deus, vamos comprar um tapete decente pra essa sala. E aí a gente comprou esse na Niase, se eu não me engano, foi R$ 249,00. E ele é muito prático, gente. É uma vassourinha, um aspiradorzinho nele. Já era, fica perfeito, fica maravilhoso. Do lado de cá, nós temos a parte do sofá,
que eu tenho um vídeo aí contando pra vocês do dia do recebimento do sofá, mas eu já vou mostrar pra vocês como ele fica também todo aberto. Então esse sofá maravilhoso, ele é muito confortável, ele abre muito, eu vou mostrar pra vocês. E aqui em cima dele eu coloquei essas almofadas que o ateliê Arte Cris fez pra mim. É minha amiga Cris, vocês sabem que ela faz coisas lindas e ela fez essas almofadas pra mim. E eu vou mudando, né, gente? Cada dia é uma almofada, cada mergulho é um flash aqui na decoração da nossa casinha. E aqui em cima eu coloquei essas duas prateleiras que eu comprei lá na Leroy Merlin. Eu paguei R$35. E aí eu coloquei esse quadrinho também, que é lá do Extra. Na realidade, eu comprei esse quadro pra pôr no home office. Eu acabei colocando aí, achei que ficou legal. Eu acho que ele vai acabar ficando aí. E esse outro quadrinho, que são as regras da casa, que eu achei que ficou super interessante aí também. E deu um fechamento legal, entendeu? Aqui, mesmo porque acaba sendo cenário também pros vídeos, né? Então acabou ficando praticamente três paredes de cenário, né? Que é essa aqui, né? Dos tijolinhos. E aqui na cadeira, então eu posso gravar vídeo em todos os lugares aqui, que vai ficar bem legal. Agora eu vou abrir o sofá pra vocês verem como ele fica todo abertão. Bom, gente, esse é o sofá aberto, ó. Eu abri ele todinho pra vocês, ali ainda ficou faltando um pouquinho, por conta do aparador. Então ele abre muito, gente, ele deita aqui atrás, ó. Olha que legal. Ele fica reto, ele deita. E eu acho esse sofá maravilhoso, foi uma super compra aqui pra casa. Eu achei que valeu super a pena e dá pra deitar aqui, ó, e assistir vários filmes, ficar super tranquilo, porque, ó, mesmo abrindo ele todo, a gente ainda tem um espação aqui na sala. E aí fica tudo charmosinho, tudo gostoso, dá pra assistir a nossa série aqui sossegada. E essa, gente, é a renovação que nós fizemos aqui na nossa sala. Eu achei que ficou muito maravilhoso. O que vocês acharam? Deixa a opinião de vocês, deixa a pergunta de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado da nova sala aqui da nossa casa. Aproveita e já segue lá no Instagram, porque é lá que eu posto tudo bem antes de acontecer aqui no YouTube. Vocês já ficam sabendo lá no Instagram, tá bom? Então já aproveita e já se inscreve aqui no canal também, já ativa as notificações pra você não perder mais nenhum vídeo que vem por aqui. Porque ainda tem brinquedoteca da Karina, tem as mudanças que eu fiz lá no quarto, tem muita coisa que eu ainda preciso compartilhar com vocês. Deixa o like do amor pra eu saber que vocês gostaram do vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!